Fala aí, galera, aqui quem fala é o Rafael e hoje bem-vindo para mais um vídeo. E hoje o vídeo é de Free Fire! Me desculpe, gente, se eu tinha Free Fire todo esse tempo e nunca postei no canal, só que, tipo, eu achava que, só que vocês pediram muito. Vocês pediram Roblox, eu trouxe, pediram Free Fire, e agora o que eu vou fazer, eu vou trazer. Eu quero que essa atualização saia logo, por causa que eu quero começar a jogar. Ninguém merece ficar sem começar a jogar. Tá em 3, 26, 27. Olha, gente, esses dias eu tô ouro 3, então... Eu vou tentar jogar ranqueada pouco pra eu ficar, como eu posso dizer, num nível que vocês possam me acompanhar, que vocês tenham interesse de me acompanhar. Pois tudo bem. Vê aqui, como vocês podem ver, não tem um novo negocinho, porque eu instalei Clash of Clans e que também vai ter no canal. E continuando, os vídeos agora eles vão ter mais horas. Antes era só 7 minutos, agora são 10 minutos. Gostaram? Vai ficar melhor de você. Muito bom. Ó, pra, se vocês não sabem, essa daqui é a minha personagem. Então, vamos jogar um novo modo de jogo. Dá um pouquinho de ouro. Revolta mortal. Não dá. O que aconteceu? Vambora, gente. Vamos jogar Free Fire. Vamos jogar Free Fire. Vamos jogar Free Fire. Vambora, gente. Vai. Onde? O que aconteceu? Vocês viram, né, galera? Pronto. Vamos nessa. Ai, já isso? Vai lá. Vamos jogar Free Fire. Vambora, vambora. Sai de mim, sai. Cuidado, gente. Tudo bem, galera? Eu tô gravando um vídeo pro YouTube. Vambora, galera. Vamos vencer esses zumbis e vamos acabar com tudo.
Vai, que vai, vai dar aqui. Vai continuar. Vamos continuar. Vai, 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 para. Vai. A gente vai continuar, galera. Fiquem com tudo, eu quero continuar, porque eu quero acabar esse. Porque eu quero terminar esse. Olha.
Fire. Uia! Viu, gente? Conseguimos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like e tchau!